Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Rafael Porfírio e o STJ Notícias está no ar. Casal que se arrependeu de ter entregado filho recém-nascido para adoção não poderá reverter o caso. Na reportagem especial, vamos falar sobre os direitos das pessoas com autismo, como é a rotina de pais com filhos autistas e quais os direitos garantidos a eles. E ainda, plano de saúde não tem obrigação de fornecer medicamento que não é autorizado pela Anvisa. O STJ Notícias começa agora, conectado a você. Medicamento importado para hepatite C crônica deve ser fornecido por plano de saúde. Mas é preciso ter atenção, porque a obrigação só cabe para medicamentos registrados pela Anvisa. O entendimento é do Superior Tribunal de Justiça. Os ministros da terceira turma negaram o recurso de uma operadora e decidiram que o plano de saúde deve fornecer um medicamento importado a uma idosa de 61 anos que tem hepatite crônica C. A relatora ministra Nancy Andrighi lembrou que o medicamento tem registro na Anvisa e ressaltou que se o contrato de plano de saúde prevê a cobertura do tratamento de doença crônica, são abusivas as cláusulas que impedem o paciente de receber a terapia indicada. O consumidor ele contrata a cobertura e ele tem direito, ao contratar uma cobertura, ele tem direito ao tratamento mais moderno existente. Quando o plano de saúde negou, caberia a ele demonstrar que existe um tratamento tão bom quanto ou similar e que tem a mesma segurança de resultado que o tratamento importado teria. Mas é bom ter atenção. Apenas os medicamentos importados registrados na Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, podem ser fornecidos pelos planos de saúde. Em um outro caso julgado na terceira turma aqui do STJ, um homem entrou com uma ação para que o convênio fornecesse um medicamento importado para o tratamento de um câncer. A operadora alegou, no entanto, que o remédio não tem registro na Anvisa e isso poderia gerar uma infração sanitária. Os ministros acolheram o argumento e modificaram a sentença da segunda instância. Posto de gasolina que oferecia uma marca de combustível e vendia outra vai ter que indenizar consumidores por propaganda enganosa e concorrência desleal. O STJ reconheceu a ocorrência de dano moral coletivo. Em postos de gasolina, a chamada bandeira é como se fosse a marca, o que faz com que o consumidor tenha confiança na qualidade do produto que está comprando. Mas alguns postos acabam distribuindo combustível de outras origens, o que caracteriza a chamada infidelidade de bandeira. Todo consumidor deve ficar atento, pedir para que se mostre, se necessário, é direito do consumidor a nota fiscal da compra do combustível. É importante que se faça um teste de qualidade do combustível, também é obrigatório, e principalmente o teste da quantidade do combustível. Todos esses testes são direitos que o consumidor pode pedir na hora. Em um caso de infidelidade de bandeira ocorrido no Mato Grosso do Sul, o Tribunal de Justiça do Estado negou o pedido de indenização por danos morais coletivos, alegando que o incômodo gerado pelas vendas de combustível de outras bandeiras não implica dano moral à coletividade, mas somente reparação de prejuízos a interesses individuais. O caso chegou ao STJ e teve entendimento diferente, no sentido de que a ação civil pública visou a proteção de valores constitucionais, como o princípio da defesa do consumidor, da confiança, boa-fé, transparência e equidade nas relações de consumo. O relator do caso, o ministro Luiz Felipe Salomão, destacou que é possível o reconhecimento do dano moral coletivo presumido a partir da constatação da existência do fato e ressaltou ainda que a infidelidade de bandeira constitui, além de infração administrativa, prática comercial intolerável e que assim se justifica a condenação ao pagamento de indenização, com o objetivo de evitar a banalização deste tipo de conduta e inibir a ocorrência de novas lesões à coletividade. O valor da indenização foi fixado em R$ 20 mil. Olá, no STJ Cidadão você vai conhecer histórias de vítimas de racismo e injúria racial e como o Superior Tribunal de Justiça vem decidindo sobre esses crimes. O programa é veiculado pela Rádio Justiça, sempre às segundas-feiras, às 8h30 da noite. No momento do consumidor que é veiculado, durante a programação da emissora, você vai saber qual o posicionamento do STJ sobre a obrigação de as empresas informarem nos rótulos dos alimentos a presença de glúten. Saiba seus direitos e muito mais, acompanhando a programação.
programação da Rádio Justiça e também a nossa página na internet, soundcloud.com/stjnoticias. Depois do intervalo, vamos mostrar os direitos das pessoas com autismo, como é a rotina de pais com filhos autistas e quais direitos são garantidos a eles. Aqui no estúdio, eu converso com a advogada e presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa Autista da OABDF, doutora Adriana Monteiro. Não sai daí, eu volto já. O mundo moderno gira em torno da velocidade da informação, que precisa ser segura e confiável. Para atender estas exigências, o Superior Tribunal de Justiça elabora e disponibiliza duas publicações diferentes, com o objetivo de divulgar a jurisprudência do Tribunal: o Informativo de Jurisprudência e o Jurisprudência em Teses. Para acessar o informativo, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br, clicar em Jurisprudência e, em seguida, em Informativo de Jurisprudência. Aqui, você acessa as informações mais recentes sobre súmulas, recursos repetitivos e outros julgados selecionados. E pode consultar por edição, por data, com arquivos organizados em ordem cronológica e reunidos de acordo com o ano de publicação, ou separados de forma temática, por ramos do direito. Também é possível fazer pesquisa livre por assunto. Outra publicação quinzenal do STJ é o Jurisprudência em Teses, um caderno temático elaborado a partir da análise de toda a base de acórdãos e decisões monocráticas do Tribunal, onde você encontra os entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos selecionados de acordo com a relevância jurídica. Você pode consultar as teses por edição e separado por ramos do direito, ou fazer uma pesquisa livre por assunto. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Estamos de volta com o STJ Notícias. Uma das maiores preocupações das famílias que estão no universo particular do autismo é com o futuro das crianças. Elas devem ir para escolas regulares ou especiais? E quando crescerem, vão ter condições de conseguir um emprego e os direitos garantidos a qualquer cidadão? No mês em que é celebrado o Dia Mundial de Conscientização do Autismo, recebo aqui no estúdio, para falar sobre o assunto, a Adriana Monteiro, advogada e presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa Autista da OABDF. Adriana, seja muito bem-vinda ao STJ Notícias. Obrigada, Rafael. Olha, antes da gente começar o nosso bate-papo e responder as perguntas enviadas tanto no WhatsApp quanto no Facebook, nas redes sociais, eu convido você e a você aí do outro lado da tela a acompanhar uma reportagem e entender melhor sobre o autismo. Vamos ver. Luiz Henrique é um menino igualzinho a todos os outros. A única diferença é que ele tem uma forma peculiar de se relacionar com o mundo que o cerca. A mãe percebeu isso quando o filho tinha apenas 2 anos de idade. Luiz Henrique passou por vários médicos até ser diagnosticado com autismo. O comportamento dele na escola começou a ficar bem diferente do comportamento dos colegas. Ele começou a se isolar, ele começou a ter uma regressão na execução das atividades. Ele fez algumas consultas com o pediatra, fez audiometria, fez uma série de exames. Mas só no momento em que ele realmente foi ao neuropediatra foi que o diagnóstico começou a ser delineado. Segundo os especialistas, o autismo é um transtorno do desenvolvimento, que tem como características o padrão de comportamento repetitivo, a dificuldade de interação social e de comunicação verbal. Muitos tendem a seguir uma rotina previsível, bem estereotipada, né? Então, quando quebra-se rotina, muitos tendem a ter comportamentos em excesso, às vezes até comportamentos agressivos. Por causa disso, sair para trabalhar e ficar ausente por 8 horas passou a ser uma rotina complicada para a Pauliana. O filho de 9 anos tem autismo e precisa de todos os cuidados da mãe. Era cansativo você trabalhar 8 horas, então aí eu tinha que sair no final do expediente, sempre eu tinha que ficar levando atestado de comparecimento.
E assim, é angustiante, é ruim. Recentemente, o Superior Tribunal de Justiça concedeu a uma analista de finanças da Controladoria Geral da União a redução de carga horária de trabalho em razão da filha de 4 anos ter necessidades especiais. O relator do caso, o ministro Mauro Campbell Marques, determinou que o horário especial de 20 horas semanais deve ser sem compensação de horário e redução na remuneração. Eu acho que esse é um ponto que o judiciário tem que ser hiperprotetivo. Ele tem que dar a interpretação a essas normas todas protetivas, mais protetivas ainda, ou seja, para que o Estado seja educado, já que ele nunca foi educado, para dizer que ele foi e será reeducado. Não, o Estado seja educado a receber esse plantel de cidadãos que precisam de um olhar diferente. Temos que garantir ao autista os direitos deles com o esclarecimento em abundância. A decisão serviu de base para julgamentos em primeira e segunda instâncias. Com isso, a Pauliana conseguiu reduzir a jornada de trabalho de 40 para 20 horas. Mudou muita coisa. Eu pude acompanhar melhor o Lucas nos tratamentos, eu entro na terapia, eu vejo como é que é, principalmente da psicóloga. Por exemplo, ecoterapia, essas outras, eu vou para o que eu tenho que levar, não tem como eu, né? Mas esse que é o principal, é o Luquinhas. Aí, eu tô participando, eu tô aprendendo. Aí, muita coisa que elas fazem na terapia, eu aplico quando eu vejo necessidade. É sempre um aprendizado. Então, isso para mim mudou demais, foi ótimo. Em dezembro de 2016, o Estatuto do Servidor Público Federal, a Lei 8.112, sofreu uma alteração. Na verdade, o inciso 3º do artigo 98. Antes de dezembro, o artigo estendia o direito a horário especial de trabalho apenas ao servidor público federal com deficiência. Mas, com a sanção da Lei 13.370, esse benefício se estendeu ao cônjuge, filho ou dependente com deficiência de qualquer natureza. Essa alteração também só foi possível por causa da Lei 12.764. A lei equipara as pessoas com algum tipo de autismo àquelas com deficiência. Com isso, os autistas passaram a ter direitos a benefícios como a reserva de vagas em empresas com mais de 100 funcionários, o acesso à previdência social e educação em escolas regulares, mesmo que seja necessária a presença de um acompanhante especializado, atendimento preferencial em bancos e repartições públicas. Além disso, os planos de saúde não podem mais rejeitar a inclusão de pessoas com autismo. Para especialistas em direito médico e da saúde, as medidas facilitaram decisões importantes no judiciário. No momento em que o judiciário interfere naquela relação social e determina uma determinada conduta e a pena aquele que resiste em oferecer àquela pessoa as condições dignas de vida, eu entendo que a missão do judiciário é relevante. Já houve um significativo avanço, né, nesse processo de conquista, mas ainda é necessário que haja uma luta maior ainda para que esses direitos sejam conquistados e efetivados, né? Um deles é justamente a questão da discriminação. A nossa sociedade, a gente sabe, ela ainda é bastante preconceituosa e isso daí impõe inúmeras barreiras, inúmeras dificuldades para que a gente possa conseguir, num futuro que eu espero seja próximo, os mesmos direitos. Pois é, Adriana, vimos aí uma decisão do ministro Mauro Campbell que garantiu aí a uma servidora, mãe de um filho com deficiência, o direito da redução da jornada de trabalho. Mas esse benefício está sendo estendido também para pais, servidores com filhos autistas, graças a essa lei de 2012, né? Que lei é essa? Vamos entender um pouco melhor. Sim, essa lei, a lei Berenice Piana, que ela ganhou esse nome por causa de uma mãe muito lutadora, e que trouxe essa demanda até o Congresso Nacional, né? E a lei foi aprovada em 2012. Essa lei, ela é como se fosse um estatuto da pessoa autista, né? Ela concedeu à pessoa autista o status de deficiência, porque antes ela não era considerada pessoa com deficiência. E sem ser considerada pessoa com deficiência, ela estava fora de qualquer desses direitos que hoje ela consegue de uma forma mais ágil, né? E até se precisar ingressar no judiciário, existe aquele respaldo da lei.
que antes não tinha. Vimos aí a decisão do ministro Mauro Campbell. Na verdade, tem sido um avanço decisões como essa, né, no judiciário. Sim, com certeza. É, decisões como essa são decisões humanitárias, né, Rafael? Porque elas trazem de volta uma perda histórica muito grande. São muitos anos de exclusão. Então, a partir do momento que essa mãe ela tem a possibilidade de trabalhar um período um pouco menor para acompanhar essa criança numa terapia, inserir essa criança dentro da escola e conseguir com que essa criança tenha os avanços dela, você está garantindo um futuro, né? Um futuro inclusivo para essa criança. Adriana, recebemos várias perguntas, tanto no Facebook, também no WhatsApp. Selecionamos algumas para a gente poder tentar entender melhor e explicar melhor um pouco sobre o autismo. Vamos para a primeira? Claro. Olha, a primeira que nós selecionamos é da Tatiana Jimenez. Ela explica: o plano de saúde pode limitar o número de atendimentos em terapias como fisioterapia, fonoaudiologia e terapia ocupacional para autistas? Não, Tatiana, não pode. O plano de saúde ele não tem essa prerrogativa. Por quê? Nós estamos falando do direito à vida e do direito à saúde. Quando eu interfiro numa receita médica, limitando o número de terapias, limitando o número de atendimentos de uma pessoa com autismo, eu também estou limitando essa vida e essa saúde. Por quê? As pessoas, às vezes, não têm o conhecimento integral do que seja esse tipo de tratamento. Mas você imagina uma pessoa que tem uma deglutição difícil, que tem uma limitação de fala, que precisa ter um atendimento fonoaudiológico, até para que ela respire melhor, e de repente tem esse número de atendimentos limitado àquela quantidade que o plano de saúde resolve determinar. Então, essa restrição ela não pode acontecer. Tá? Existe previsão legal específica nesse sentido? Sim, existe. Então, não pode acontecer esse tipo de coisa. Então... Vamos para a próxima pergunta. Roberta, ela explica: meu filho Davi tem 3 anos, frequenta um centro educacional infantil. Ele tem direito a uma cuidadora ou uma auxiliar de aula? Por que o Davi precisa desse acompanhamento especializado em sala de aula, além do professor? Porque essa é uma fase de desenvolvimento muito grande da criança. Essa fase de 0 até os 5 anos é uma fase de grandes aquisições. E ali ele pode ter a interferência de um mediador, que é uma figura que vem chamada de acompanhante especializado na Lei Berenice Piana, na Lei 12.764. Esse mediador ele vai fazer uma interface entre o que é feito pelo professor, o que o aluno faz e o que os colegas estão fazendo. Ele é um mediador desse aluno autista. Ele vai traduzir tanto a linguagem do aluno para o professor e para a turma, como traduzir o que está sendo feito pela turma e pelo professor para o aluno. Por quê? A maioria das crianças autistas, elas aprendem muito com elementos visuais. Então, às vezes, para você alfabetizar, para você ensinar determinadas coisas, você vai precisar de um número de imagens muito maior para uma criança autista do que para uma criança dita do ensino regular, né? Então, esse mediador é que vai estar fazendo esse papel de direcionar esse aprendizado da criança. Mas esse mediador é a escola que tem que fornecer ou o pai que tem que pagar para ser acompanhante estar na escola? A escola precisa fornecer, inclusive nessa Lei Brasileira de Inclusão de 2015, também é vedada qualquer cobrança de taxa extra a mais para que se tenha um acompanhante especializado em sala de aula. Temos mais perguntas. Da Tatiane Santos, queria saber sobre pensão alimentícia para filhos autistas. Qual porcentagem? Se o pai tiver mais filhos, ele consegue a famosa redução desta porcentagem? Tatiane, a pensão alimentícia, ela não existe uma porcentagem legal que seja estabelecida em lei, tantos por cento. Como é que ela é calculada? Primeiro, tem uma coisa que nós chamamos em direito de família de binômio da necessidade e da possibilidade. Então, nós vamos ter que, o juiz vai
verificar, no caso concreto, qual é a possibilidade desse pai de oferecer esses alimentos e a necessidade dessa criança. E, diante desse binômio da possibilidade e da necessidade, é que se estipulará um valor percentual, né? Mas é importante também salientar que, hoje em dia, nós temos a questão da guarda compartilhada. Verdade. E a guarda compartilhada, ela traz uma nova perspectiva dessa questão de porcentagens, né? Uhum. Então, que espera-se que as partes, elas consigam prover metade daquilo que seria os gastos da criança, né? Aí cabe também salientar que uma mãe que tem uma criança com autismo, ela tem muita dificuldade de trabalhar. Então, nem sempre ela vai conseguir também Exato. Dar essa metade, né? Então, tudo isso vai ser analisado, no caso concreto, pelo juiz. E a redução, ela é sempre possível. Por quê? Quando você constitui uma nova família, esse pai ou essa mãe, porque acontece também do filho ficar na guarda do pai, ela vai ter, com certeza, um novo gasto e isso vai ser também levado em conta. Temos mais perguntas, vamos ver? Maísa Machado, os autistas têm direito à meia entrada em parques de diversões? Qual a lei que garante esse direito? Se nesse parque de diversões hoje estiver tendo um show, ela vai conseguir entrar com meia entrada. Mas se for só o parque de diversões, ela não vai conseguir entrar com essa meia entrada. A meia entrada nos estabelecimentos que estejam proporcionando algum tipo de atividade cultural, esportiva ou artística, ela também é estendida ao acompanhante. O acompanhante também pode receber esse benefício. É isso. Lembrando que as outras perguntas que nós não mostramos aqui no telão vão ser respondidas lá na nossa página no Facebook. Adriana, só tenho que agradecer a sua participação aqui no STJ Notícias. Eu que agradeço, dando todos o esses esclarecimentos. Muito obrigada, viu? Muito obrigada a vocês. E no próximo bloco você vai ver: proprietário que comprou imóvel na planta e não recebeu o que estava no contrato tem direito à indenização por danos morais. Eu volto já. Informação precisa, segura, confiável e direto da fonte. Na página da jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, você encontra tudo isso e muito mais. Para acessar, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br e clicar em Jurisprudência. No link Legislação Aplicada, você encontra o entendimento do STJ sobre a aplicação de determinado dispositivo legal. Isso mesmo, aqui estão os dispositivos legais estudados e anotados com a jurisprudência mais recente do Tribunal. Já no índice remissivo dos recursos repetitivos, estão todos os acórdãos dos recursos submetidos ao rito dos repetitivos que já tenham sido publicados. Organizados por ramos do direito, você também pode consultar em pesquisa livre. A página da jurisprudência ainda oferece as súmulas anotadas do STJ com trechos transcritos de julgados do tribunal. Você pode pesquisar por temas, pela ordem crescente ou decrescente dos números das súmulas ou por pesquisa livre. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. A terceira turma do Superior Tribunal de Justiça negou o recurso de pais biológicos que se arrependeram de entregar o filho para adoção. Para os ministros, a criança que já estava com a família adotiva seria prejudicada caso o processo fosse anulado. De acordo com o processo, ainda na maternidade, os pais biológicos manifestaram a intenção de entregar o bebê recém-nascido para adoção. Isso foi confirmado em juízo na presença do Ministério Público. 3 meses depois, o bebê foi adotado por um casal que estava inscrito no cadastro de adotantes. Mas no mês seguinte, a mãe biológica ajuizou um pedido de retratação, que foi extinto porque o processo de adoção já havia sido concluído. Os pais biológicos recorreram ao STJ, onde os ministros
da terceira turma mantiveram o entendimento de primeiro e segundo graus, de que o consentimento de entrega do menor para a adoção é retratável até a data da sentença do processo, conforme previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente. Até o momento da audiência, onde o juiz vai confirmar a sua vontade, você pode se retratar e falar que não quer. Não quero mais dar meu filho para adoção e a partir daí o processo paralisa e não existe mais essa adoção. Agora, depois que o juiz der a sentença e essa transitar em julgado, aí já não pode mais. No recurso, os pais biológicos chegaram a alegar que um mês após o nascimento da criança, protocolaram um pedido de vista dos autos, com a intenção de fazer a retratação da manifestação inicial, o que deveria ser considerado como exposição de arrependimento. Mas a relatora ministra Nancy Andrighi apontou que a retratação poderia ter sido apresentada independente do pedido de vista e destacou que mesmo que isso fosse comprovado, não levaria à anulação do processo de adoção já finalizado, diante do efetivo convívio de quase 4 anos da criança com a nova família. Comprar um imóvel na planta e não receber exatamente o que estava no contrato leva o proprietário a receber indenização por danos morais. Quem não sonha com um apartamento com vista para o mar? Agora imagine que você está bem perto de realizar esse sonho, compra um imóvel na planta, encara uma longa espera pela conclusão da obra e quando finalmente recebe as chaves, o apartamento não é dos seus sonhos nem o que estava no contrato. Foi exatamente isso que aconteceu com uma família de São Paulo. A entrega do imóvel atrasou 1 ano e meio e o apartamento, que deveria ter 4 quartos e uma linda vista para o mar na praia de São Vicente, na região de Santos, foi entregue com uma suíte a menos e nada de vista para o mar. O Tribunal de Justiça de São Paulo condenou a construtora Camargo Corrêa a pagar lucros cessantes devido ao atraso injustificado e R$15 mil de indenização por danos morais. A construtora recorreu no STJ, mas a terceira turma negou o recurso. A relatora, ministra Nancy Andrighi, afirmou que a entrega do imóvel fora dos padrões contratados causa sofrimento e gera o sentimento de injustiça e angústia. Além disso, considerou que a família terá de conviver com uma situação indesejável enquanto morar no imóvel, o que justifica a indenização por dano moral. O ministro Mauro Campbell Marques, da primeira sessão, revogou uma liminar que permitia que a CEMIG permanecesse na titularidade da concessão da usina de São Simão. O ministro aceitou um pedido de reconsideração feito pela Advocacia Geral da União e destacou que a decisão não significa que as atividades na usina sejam paralisadas, já que a CEMIG poderá permanecer nas atividades até que a União conclua o leilão que escolherá a nova concessionária de serviços. O ministro Félix Fischer determinou a expedição de mais de 40 mandados na Operação O Quinto do Ouro da Polícia Federal. A investigação tem como alvo a suposta participação de integrantes do Tribunal de Contas Estadual do Rio de Janeiro em um esquema de recebimento e pagamento de propinas. Foram cumpridos mandados de prisões temporárias, conduções coercitivas e buscas e apreensões. E a terceira turma autorizou a transferência forçada de uma fazenda do ex-deputado federal Sérgio Naia, que estava indisponível por causa do processo sobre o desabamento do edifício Palace 2, em 1998, no Rio de Janeiro. A fazenda foi declarada indisponível em ação ajuizada pelas vítimas do desastre. Mas o pedido aceito pelos ministros foi feito em outro processo, referente a uma indenização por acidente de trabalho. O STJ Notícias termina aqui. Na semana que vem, novas decisões dos ministros do Tribunal da Cidadania. Você participa do programa enviando sugestões de temas ou perguntas por meio da página do STJ no Facebook ou de uma mensagem no WhatsApp. E ainda acompanhe o que acontece no Tribunal pelas redes sociais e pela página na internet. Muito obrigado pela participação. Eu te espero semana que vem. Tchau!